Boa noite, carabineiros. Aqui quem vos fala é Santos, do site Carabineiros Blog, com mais um vídeo onde o propósito deste é esclarecer aqueles que se interessam em acoplar uma luneta em uma carabina mola acima dos 24 joules de potência. Como sabemos, esses acessórios tendem a sofrer sérios danos com o passar do tempo nessas carabinas, né? Onde então os mesmos acabam gerando perda e grande prejuízo para aqueles desinformados. Em abril de 2017, eu postei um vídeo intitulado Bullseye ZR, a salvação para springers com 70 kg. Era, na verdade, uma questão que eu levantava, né, sobre esse suporte que é até então desconhecido de nós brasileiros, né, se realmente sanaria esse problema, né, de springers, né, com mola acima aí de 45 kg, 50, 60, 70, 75, até no caso das nitros, Nitro X, né, 1.300, com, segundo o fabricante, 88 quilos, né, se sanaria esse problema da destruição de lunetas, né. E para quem ainda não viu esse vídeo, eu vou deixar o link na descrição. Nesse vídeo, o qual atualmente já tem mais de 20 mil visualizações, eu apresentei um monte, que nada mais é que um suporte, para quem não sabe, de instalação de lunetas, né, projetados para armas longas, né, o qual possui uma característica inovadora, né, para nós brasileiros, como volto a falar. É onde a proposta desse monte é amortecer o impacto, né, gerado pelo avanço do pistão no final do cilindro, né, o qual emite, no caso das carabinas a mola acima de 24 joules, né, uma forte vibração. Tá? As outras abaixo de 24 joules também emitem uma vibração, mas acima de 24 já se torna muito, muito forte. Né? E essa vibração ela totalmente é transmitida para todo o conjunto da arma, né, em especial para a luneta, né, quando acoplada nesse tipo de carabina. Ocorre que muitos atiradores, né, após assistirem aquele vídeo, começaram logo a garimpar na internet visando a aquisição desse suporte, né, o Bullseye ZR Mount. Porém, se vocês observarem os comentários daquele vídeo, né, eu indico a compra através do site do eBay. Agora, vocês podem me perguntar, por que pelo site do eBay? Simplesmente para o carabineiro que estiver interessado em adquirir a versão original, né, consiga, né, porque nesse site, sim, você tem acesso à versão original desse acessório, né, e não às réplicas chinesas, né, os quais alguns vieram adquirir por um preço bem mais acessível do que o original, e posteriormente postaram comentários negativos em relação a esse suporte, né, que foi apresentado no vídeo. Bom, sem mais delongas então, pois esse deverá ser um vídeo curto, né, simplesmente para instrução. Vejamos então que o Bullseye ZR Mount apresentado no vídeo, o mesmo ao adquiri-lo, né, é da marca Diana, né, como está na foto aí. E na versão, digamos, luxo, né, esse suporte ele se apresenta em uma caixa de papelão com design próprio, indicando a marca Diana, né, da empresa Diana Ergans da Alemanha, informando ainda que o design é alemão, né, design in Germany, né, e com afirmação de 90% de redução de recuo, né. Up to 99 recoil reduction, né? No interior dessa caixa, podemos ver também que o respectivo mount, além dele, tem um manual, né, e um espaço em forma de fenda, né, onde então está acoplada uma chave Allen, né? Essa chave vai ser para instalação. Ainda possui, né, para o comércio, uma embalagem mais modesta, né, em forma de cartela, onde se apresenta também com uma chave Allen e sem o manual. Nessa cartela também há a informação da medida compatível com o trilho a qual pretende se instalar, que é 11 mm, né, e o diâmetro do tubo da luneta, que é indicado para 30 mm, né. O diâmetro do tubo da luneta é indicado para 30 mm, né. Tem lunetas, no caso aquelas de algumas daquelas de, se não me engano, 4x20, né, um tubo bem mais fino, né. Nesse outro slide, né, é apenas um recorte de um revendedor da página do eBay, né, sendo que há outros que comercializam esse produto no site, e que na busca desse mesmo site, caso alguém se interesse, digite a frase Diana Zero Recoil, né, Diana Zero Recoil, né, para então ver os anunciantes, né, para vocês daí terem acesso realmente a inúmeras ofertas aí, né, garimpar um preço melhor também.
Por fim, né, vemos então lado a lado os modelos vendidos, né, no Mercado Livre e no eBay. Não há diferença alguma na estética, né? Porém, a maioria dos modelos vendidos no Mercado Livre não vem com nenhuma identificação do seu fabricante, né? Veja bem, a maioria dos modelos vendidos no Mercado Livre não vem com nenhuma identificação do seu fabricante. Sem embalagem personalizada, sendo ainda que se deve atentar para a medida de 11 milímetros. Bom, espero que tenha ajudado aí os interessados nesse produto. E até o próximo vídeo aí, companheiros do Tiro.